trust me. Well, now you're digging in my breast meat, and I'm eating all your dressing. Oi, gente! Eu sou a Vitória. E eu sou a Bia. E hoje a tag vai ser... Você conhece bem sua melhor amiga? Pra quem não sabe, assim, a gente separou várias perguntas e quem acertar menos vai tomar Um negócio lá. um iogurte com açúcar, o que mais? Creme de leite, Creme de leite, groselha, sal. E é isso. Tá, vai, pode começar. Onde a gente se conheceu? Quando você entrou pra minha sala no 5º ano. Certo. Ah, Beatriz! Qual o meu signo? Virgem. Virgem! Libra! Como eu ia saber? O que eu mais gosto de comprar? Vestido e maquiagem. Que cantor eu gosto? Taylor Swift? Onde tá? Minha comida preferida? Lasanha. Salada. Calma. Há quanto tempo a gente se conhece? 5 anos? Uma situação engraçada. Calma, deixa eu ver aqui tantas. Nossa! Ai, gente, sei lá. E aí? Ai, sei lá, quando a gente assiste um filme meio assim, tarã, né, digamos assim, é engraçado. Legal! Bem louco! E A gente fala merda. Merdas. O que eu coleciono? Você coleciona bolsa. Número 37. Sério? Nossa. Pensei que era um seu. Ferrou. Você já aprendeu alguma coisa? Com você? É. A ser burra. Você errou. Por quê? O que eu aprendi com você? A ser educada que não vai, cara. Vai ser Tá, burra que não foi. agora vamos mudar as perguntas. Tipo, você pergunta pra mim assim, tá? Essa daqui, eu Mas pergunto tem essa. essas. Ah, ainda? É. É minha vez? Meu chocolate favorito? Cacau Show. Errou. Mentira, acertou. Sem o que eu não posso sair de casa. Você? É. A cabeça. Sem roupa. Minha cor favorita? Preto e roxo? Odeio roxo. Ai, sei lá. Azul. Ah, tá. Errou. Mas você acertou assim, por um lado que é preto. O que me irrita? Puxar sua cabeça. Usar seu óculos. Tá, esquece. Falsidade? Não sei o que eu ia falar. Vai.
apelido carinhoso entre a gente. Nenhum. Aquela bolinha que eu te dou. Ai. Vaca. Bolinha. Bolinha. Ex-bolinha. Tá, tô. Mas Vai. tá. O que mais gosta em sua amiga? Aí essa é nós Que duas uma- responde. Que eu vou falar que eu gosto mais de você, você fala que eu. Tá. A sua burrice. Tá, eu também vou responder a sua burrice. É besta. Então. Deu empate. Por que deu? Eu errei, tu errou. Você errou aqui. Mas aí eu Você acertei o perdeu. lado. Mas Vá, é mesmo? Ah, vá, é mesmo? eu acertei o primeiro, preto. Mas você errou. Então, gente, como ela perdeu. Mas foi assim, por metade você perdeu. Metade você perdeu. É. Aí, ó, tem uma cara boa de danoninho, mas o gosto não sei. Mas a mistura, amor? Toma, querida. Como você vai comer? Vai! Tem cheiro bom. Eu derrubei. Cheiro de gelo. Cheiro de gelo. Ah, gostoso até. Não é ruim assim. Vai te dar diabetes. Né? Tanto açúcar que você colocou. Tá bom, chega isso. Tá? Não pode comer um pouquinho, Não, é tá 3. Você comeu 2. Tá bom. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Mandem desafios para a gente, mandem próximos vídeos. Se inscrevam no nosso canal e deem um like.